Ei, moço, bora ali uma viagem marreu, ali na Vila da Pedra. É 50 conto. 50, bora, não tem nada não. Bora. Eu já paguei 45, pode pagar 50. Vambora. Pode montar? Pode montar aí. Rapaz, Bora, rapaz. Então, o que foi? eu tava boa a moto tava apresentando lá, né, velho? Rapaz, não é bom não rir não, bicho. Por quê? Tu me paga só os 50, mas não é bom não rir não. Só manda essa zoadinha, velho. Você não tem nada não, Aí tu me rapaz. paga só os 50. Nem que o motor fique no chão, vai, não tem nada não. O importante é não rir a viagem. Não dá certo não, me paga só os 50. Oxe, se eu viajar, como é que Mas tu eu... não montou a garupa da moto? Não, que lei nova é essa que tem pra montar? Tem que pagar. Quem já viu um negócio desse? Não, moço. Mas não funciona assim não dá certo não.